Hoje vou passar um dia morando sozinho, mas na verdade não é um dia, é uma semana inteira, né? Aí a gente já tá aqui já no terceiro dia, mais ou menos, morando sozinho. Porque Camila, aí muitos vão se perguntar: ah, Camila foi embora? Não, rapaziada, ela só foi pra roça do pai dar uma ajudinha lá, né, e trabalhar também. Como? É assim. Como ela tá de férias, ela tá aproveitando o máximo e também assim, ela disse para mim, ó, se você já tivesse montando a Kombi, aí eu já estaria aqui para te ajudar. Mas aí a Kombi ainda tá na oficina, ainda tá fazendo a parte de funilaria. Então eu vou para a roça trabalhar, né, para poder garantir o meu também. E aí ela foi para a roça do pai trabalhar, que para quem não sabe tá na safra do Guaraná e aí ela tá indo trabalhar, né, catar o Guaranazinho dela lá na roça. E aí, ela vai passar uma semana lá, porque ela disse que não ia aguentar de saudade, né? Então ela disse, ó, vou passar uma semana só lá, vou tá catando os Guaraná lá, e aí depois eu venho, com uma semana eu venho. E aí eu peguei e fiquei sozinho aqui, aí ela deixou comida pronta pra mim, só que em 3 dias acabou a comida. Pra vocês verem aqui, ó. Eu ontem fiz uma moqueca de ovo, até postei no Instagram. Quem viu, viu. Aí essa daqui ainda dá para comer meio-dia, mas meio-dia eu vou ter que fazer comida, né? Vou ter que fazer um feijão, vou ter que fazer um arroz, ter que fazer alguma coisa para complementar, né? Tipo uma carne, alguma coisa. E aí também vou ter que fazer o café. Eu fiz ontem, ó, de noite, só que ontem eu fiquei, que eu sou um cara assim, eu sou um psicopata por lavagem de prato, né? Eu gosto de ver tudo limpinho logo. Só que ontem eu tava com tanto sono, tava tão cansado que acabei não lavando nada. Porque ontem passei o dia todinho, inteirinho, na oficina, né? Vendo os caras mexendo na Kombi. E aí, gravando também. E aí, acontece que eu cheguei cansado. E aí, fiz essa moqueca. Eu ia fazer a comida ontem, ia começar esse vídeo ontem. Só que eu tava muito cansado, rapaziada. E aí, é isso. Vou lavar os pratinhos agora. Aí, agora eu vou fazer um cafezinho. Como vocês viram, a casa tá um pouquinho bagunçada. Tá suja, né? Aí, tá sujinha, ó. Tem uma sujeirinha, porque você sabe, né? É, mesmo a gente não estando morando, ela suja do mesmo jeito. Então a gente vai estar dando um grauzinho hoje. O dia amanheceu assim, ó, tão bonito, né? Porque dia para mim bonito tem que estar nublado. Eu acho bonito nublado. Só que tá meio nublado e aquele solzinho ao mesmo tempo, ó. O sol querendo sair. Tá meio mormaço. Aí é isso. Tá bonitinho o dia. Aí, ó, eu lavei uma roupa ontem. Aqui, ó, já tá estendida também. Vocês veem? E é isso, rapaziada. Bora iniciar nosso diazão aí daquele jeito.
Aí, ó, rapaziada, a gente já fez já o café, agora vamos tomar um cafezinho, né? E demos um grau também no prato, a gente já lavou os pratos, tudo direitinho. E aí, agora vamos, ó, tomar um cafezinho da manhã, né? Daquele jeito, reforçado. E lembrando que a gente não é acostumado a comer essas manteigas aqui, ó. Porque isso aqui, eu vi dizer na internet que isso aí é um veneno, então a gente não come. Eu só vou comer hoje porque é para o biscoito não descer rasgando, né? Aí aqui é melhor, mas eu não sou muito acostumado a comer isso não. Aí, rapaziadinha, já arrumei a cama, deixei até no grau, editei um vídeo, já respondi alguns comentários aqui do canal, como vocês viram aí, né? E aí, o que acontece? Agora vamos dar um grauzinho na casa, né? Mas antes de dar o grauzinho na casa, vou fazer logo a comida, porque... aliás, não, vou primeiro na rua ver a Kombi e quando eu voltar eu faço a comida. Pra poder a gente comer aí, porque senão a gente fica com fome, né? Aí eu vou lá na Kombi agora e já volto com vocês aí. 3 horas depois. É, rapaziada, acabei de chegar, né? De lá da Kombi. E agora vamos fazer comida, né? Tô com fome, velho. Com fome. O calor tá demais. E o barril disso tudo é porque tá um sol pra cada um. Aí eu botei meu chapéu. E o calor tá demais. Deixa eu só tirar minha camisa aqui, porque... tá muito calor, velho. Calor mesmo. Aí agora eu vou fazer uma comidinha, né? E depois de fazer a comida, eu limpo a casa. E aí, vou botar isso aqui pra esquentar, porque eu vou comer logo isso aqui. E aí, vou dar um grau nesse fogão também. Eu esqueci de botar a cebola. Ah, não, mas eu vou deixar aqui, porque eu vou precisar pra usar pra fazer a comida. E é isso aí. Ah, que tá vindo aí, ó, o assistentezinho. Vem aí fazer companhia hoje, hein? Já comeu? Já. Já? Ah, isso aí. Tá com vergonha? Não. Não tá o quê, rapaz? Essa cara aí. E é isso aí, rapaziada. Agora, ó, coloquei aqui, ó, pra esquentar a comida. Tô esperando só ferver. Ferver eu como ela. E se demorasse mais um pouquinho, ia azedar, viu? Pelo que eu tô vendo aqui. Aí, vou encher isso aqui também pra botar na geladeira. Rapaziada, a moquequinha que eu fiz ontem de noite... o nome chama
Fralda velha, a gente conhece aqui como fralda velha, mas eu chamo de moqueca de ovo com feijão. Pega o feijão, bota azeite de dendê, né? Que é esse aqui, ó. Esse danado aqui, ó. Só tem até um pouquinho. E bota algumas verduras, né? Eu botei cebola só. Era pra ter botado tomate, pimentão, mas eu não quis botar. Eu botei só cebola. E aí botei o ovo quando tava fervendo, aí espera. E botei também umas rodelinhas de calabresa. Ficou gostoso demais, velho. Tu é doido. E agora, rapaziada, a gente vai lavar um pratinho, né? O arroz já tá no fogo aqui, ó. Agora lavar os pratinhos. Aí sim, rapaziada, agora a gente vai fazer o quê? Dar uma limpeza na casa, né? Porque, ó, como é que tá? Farelo de biscoito. Deixa eu ver mais. O chão aqui, ó, tá bem sujo, ó. A gente vai tá dando um grau agora. Enquanto isso, o arroz tá aí, ó. Fazendo ainda tá fervendo. Tá vendo aí? Agora vamos lá, limpar a casa. Aí, rapaziada, acabei de varrer a casa, né? E agora eu vou desligar aqui o fogo, porque já cozinhou e tá aí, ó, no grau, ó o cheiro. Aí, pra quem me perguntar, antes de alguém me perguntar, por que que o arroz ficou dessa cor? A gente usa, rapaziada, isso aqui, ó, açafrão. Isso aqui, ó, é bom pra saúde e a gente usa no arroz. E aí fica dessa cor assim, ó. E, por sinal, fica muito gostoso, velho, muito gostoso mesmo. Aí agora eu vou passar um pano, já varri tudo aí. Agora eu vou passar um pano na casa. Depois. Rapaziada, mais uma tarde aí, eu fui lá ver a Kombi, né?
Passei a tarde todinha lá na oficina, porque meu celular descarregou e eu peguei e deixei aqui em casa carregando, né? E aí eu fui lá ver a Kombi e fiquei lá, né? Já que o celular tava descarregado. E aí quando eu cheguei agora de noite, eu perguntei a Camila, né? Camila me perguntou se eu tinha feito feijão ou tinha comido o que tava na geladeira. Aí eu, pô, que feijão que tava na geladeira? Aí eu não sabia, ela disse que o feijão tava na geladeira. Aí, tipo, ela tinha me dito, só que como minha cabeça é meia louca, eu não vi direito, não vi. Não sabia mesmo que tinha esse feijão na geladeira. Aí quando eu fui ver agora, tá aqui, ó. É, agora eu vou botar pra esquentar. Vou botar o arroz também pra esquentar, o que eu fiz hoje, né? E é isso, vamos comer daqui a pouquinho. Aí eu vou fazer assim, ó. Vou deixar ele ferver e vou tomar um banho, né? Melhor, vou fazer isso. Tomar um banho enquanto ele tá fervendo aí. Aí eu cheguei perto do aquário, olha como eles ficam, ó. Isso aí é pra comer, o bicho só pensa em comida. Deixa eu botar aqui um pouquinho de comida pra ele. Aí, ó. Aí estão comendo, eu não gosto de botar muito não. Aí, rapaziada, agora, ó, como é que tá o banheiro limpinho, no grau, tá vendo aí? Ó. Coloquei essa cortinazinha aí, é simplesinha, mas ela tá me atendendo bem. Tirei a roupa já do varal, né? Tirei essa daí que tava. E aí, acabei chamando o assistentezinho pra vir dormir aqui comigo hoje, hein? É. E aí, será que vai gostar? Vou, claro. É o sonho, né? É. O sonho dele era dormir aqui. Aí eu fiz isso aqui, ó. Uma, como é que chama? Uma carnezinha aqui. Né, calabresazinha, botei um temperinho aqui, ó. É, isso aqui eu gosto. Isso aqui é o talo do coentrinho. Coloquei a cebolinha picadinha e aqui é pimentão. Aí agora eu vou despejar ali, ó. Aí essa tábua de cortar carne eu fiz com acrílico de tela de computador. E tem uma coisa que eu gosto muito, é a vista daqui, ó. Quando você vê a lua, ou quando tá chovendo também, é massa. Mas agora eu vou fechar aqui. E agora nós vamos dormir. Ó, rapaziada, isso aqui tá suprindo demais, ó. Já tem até o nome, é a Red Lose. É os amigos nossos aí, que tem um motorhome, uma Kombi vermelha e branca. Quer dizer, branca com os detalhes vermelhos, né? Eles mandaram esse mini ar-condicionado pra gente. Aí a gente coloca um gelinho aqui, ó, com água. E aí, isso aqui gela demais. O assistentezinho disse que não tá com frio, mas eu tô. Tipo assim, aqui faz calor, mas quando eu ligo aquilo ali, ó, ele faz um frio danado. Tipo um frio mesmo, pô. Aí eu pego e durmo de coberto. Mas vou te falar, velho, pense na falta que Camila tá fazendo. Porque assim, a gente já é acostumado, né, dormir junto todo dia, e aí não estamos dormindo junto, aí faz falta, velho. Mas logo logo ela vai estar aqui em casa e matar essa saudade, né? Então é isso aí, rapaziada. Se vocês gostaram do vídeo, deixa seu gostei. Quem estiver chegando aqui agora no canal, já peço a vocês que se inscrevam aí no nosso canal e ativem o sininho para quando ele postar vídeo novo, você está recebendo a notificação. E é nóis, rapaziada. Então é isso aí. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Agora eu vou dormir, que amanhã é outro dia de luta, hein? Então é nóis, rapaziada. E fui!